Prefeito, rumo a mais uma vitória. Em nome de Jesus, sim. Tenho dúvida disso. É vitória, sim. Nós estamos trabalhando para isso. Deus abençoou o nosso mandato. A gente conseguiu aí conquistas que Arraial do Cabo nunca esperou na sua história. Eu creio que o povo está aí na rua reconhecendo esse trabalho, reconhecendo essa dedicação, reconhecendo esse amor que nós temos por essa população, por esse município. Obrigado e boa sorte, prefeito.